A rã duvidou. É possível saltar? Saberei eu saltar. O que é que eu sou, afinal, diante do lago? E a rã sentiu-se água, sentiu-se onda e sentiu-se superfície imóvel. Seu mergulho antecipado pensou três círculos concêntricos afagando o lago e o universo inteiro a estremecer. A rã esperou na margem pelo convite e o lago, no escuro, não dormia, guardava sombras, aguardava o salto. No segredo do gesto pensaram ambos, talvez a vida, talvez a morte, talvez apenas um breve rumor de água. A Ana quer nunca ter saído da barriga da mãe. Cá fora está-se bem, mas na barriga também era divertido. O coração ali à mão, os pulmões ali ao pé, ver como a mãe é do lado que não se vê. O que a Ana mais quer quando for grande e crescer é ser outra vez pequena. Não ter nada que fazer, senão ser pequena e crescer. De vez em quando nascer e voltar a desnascer. De vez em quando nascer e voltar a desnascer. A noite não adormece nos olhos das mulheres. A lua fêmea semelhante nossa, em vigília atenta, vigia nossa memória. A noite não adormece nos olhos das mulheres. Há mais olhos que sono, onde lágrimas suspensas virgulam o lapso de nossas molhadas lembranças. A noite não adormece nos olhos das mulheres. Vaginas abertas retêm e expulsam a vida, de onde ainás, nzingas, ngambelas e outras meninas luas afastam delas e de nós os nossos cálices de lágrimas. A noite não adormecerá jamais nos olhos das fêmeas, pois do nosso sangue mulher, de nosso líquido lembradiço, em cada gota que jorra, um fio invisível e tônico, pacientemente cose a rede de nossa milenar resistência. Aprendi na escola que o coração é um músculo, carne no fundo. Não queria acreditar, pois sempre pensei que o coração fosse feito de pensamentos ou até de recordações. Poderia inclusive acreditar que é feito de fotografias antigas ou de bolachas ou de um passo de dança. Ou de uma daquelas tardes que duas pessoas acendem quando dizem a mesma palavra ao mesmo tempo. Porém, talvez faça sentido isto de o coração ser feito de carne. Explica muita coisa. Alguns corações, tenho a certeza, até terão osso. Mal nos conhecemos, inauguramos a palavra amigo. Amigo é um sorriso de boca em boca, um olhar bem limpo, uma casa, mesmo modesta, que se oferece, um coração pronto a pulsar na nossa mão. Amigo, recordem-se vocês aí, escrupulosos detritos, amigo é o contrário de inimigo. Amigo é o erro corrigido, não o erro perseguido, explorado. É a verdade partilhada, praticada. Amigo é a solidão derrotada. Amigo é uma grande tarefa, um trabalho sem fim, um espaço útil, um tempo fértil. Amigo vai ser, é já, uma grande festa. Yeah.
Todos os dias tenho perguntas para tudo e não tenho respostas nenhumas. E a minha mente, que é carnal de medo e memória sem propósito, não descansa. E a minha alma, que é uma névoa e arde de mentira e de vácuo, não tem luz. E a minha vida, essa aspiração imensa que quase já não é palpável e humana, não me sabe a nada, a não ser ao álcool que me reduz. Queria amputar-me destas manias, mas não sou capaz. Queria arrebentar com elas, abri-las até ao pus com que me envenenam, esquartejá-las maliciosamente paciente e voraz. Depois, bebia-lhes o sangue e dava pinos de alegria por estar a fazê-lo. No entanto, não sou capaz. A vida que levo é um suposto mal-entendido, como aliás eu próprio. Existo com esta ironia que não é, esta tortura que não morre. Quero fugir disto, quero dormir, e que não me belisquem, pois é a dormir que não sonho comigo. Falar da fala é mais que da escrita, nesta manhã mais cedo, sem sequer olhar para trás, por onde às vezes o vento se desvia e assobia, contrário ao que se faz. Ir por aí e ficar sem estar parado, nem que seja só no perfume, em nossa fala. O perfume é das flores ou é da fala? Não foi a brisa que passou pelo meu rosto perlado de suor. Tu passaste, sorriste e tudo ficou fresco, como o prateado peixe acabado de pescar, como o campo quando a chuva acaba de passar. Bastou ter esta árvore, não é dessas de se domesticar em jardim. Esta árvore, tal como eu, não tem cultura ensinada, aprendeu apenas da embrutecida seiva. O que ela sabe vem do rio Madzime. Longe do rio a maçaniqueira morre, é isso que a faz divina. Foi por isso que sempre rezei sob esta sombra, para aprender da sua eternidade, ganhar um coração de longo alcance e me aprontar a nascer de novo, em semente e chuva. Venha aqui e se deite. Verá que o dormir nesta berma se faz da mais funda indolência. Dormir é um rio feito só de curva e remanso. Invisíveis dessa geração. Invisíveis dessa geração. Mantém a tua mão
no rigor das dunas. Andar no arame não é próprio de desertos. Cruza sobre mim as pontas do vento e orientas a sul pelo sol. Mantém a tua mão perpendicular às dunas e encontra o equilíbrio no corredor do vento. A nossa conversa percorrerá oásis, os lábios, a sede. Quando saíres, deixe encostadas as portas do Kalahari. Pode ser que me encontres se caminhares pelas dunas, sobre a ardência da areia por entre as plantas rasteiras. Pode ser que me encontres por detrás das dunas, talvez me encontres na décima curva do vento, molhada ainda do sangue das virgens do sacrifício, por entre a febre a arder. Pode ser que me encontres como ao escaravelho negro, dobrada ao chão da décima duna, no corpo as gotas da salvação na exata medida da tua sede. Pode ser que me encontres no lugar da aranha do deserto, a tecer a teia de seda e areia. Voltei a erguer os olhos, sua postura, ainda que eloquente, era de pedra, os olhos cerrados, dois frisos úmidos e brilhantes contornando o arco das pálpebras, a boca escancarada. E eu não minto quando digo que não eram os lábios descurados, mas seus dentes é que tremiam. Numa arrancada súbita, ela se deslocou quase solene em direção à porta, logo freando, porém, o passo e parou. Fazemos muitas paradas na vida. Mas supondo-se que aquela não fosse uma parada qualquer, não seria fácil descobrir o que teria interrompido o seu andar. Pode ser simplesmente que ela se remetesse então a uma tarefa trivial a ser cumprida quando o dia clareasse. Ou pode ser também que ela não entendesse a progressiva escuridão que se instalava para sempre em sua memória. Não importa que fosse por esse ou aquele motivo, só sei que passado um instante de suposta reflexão, minha mulher, os ombros caídos, deixou o quarto. Feito sonâmbula. O alecrim ardia, porque elas o fortaleciam todas as manhãs com os seus cuidados, para que numa noite como aquela o seu ardente vapor circulasse pela casa e tornasse o sono mais repousado. O jasmineiro exalava o seu insistente bafo, e nós recebíamo-lo porque tinha a idade de Isabel, porque de certa maneira aquele cheiro era um prolongamento da mãe dela. Os grilos estavam no pátio entre os arbustos, porque nos esquecemos de limpar as ervas daninhas quando deixou de chover. A única coisa incrível, fantástica, era que ele estava ali com o seu lenço enorme e ordinário, enxugando a testa brilhante de suor. Depois disse: gostaria de saber por que me fez essa pergunta, coronel. Também eu enxugava o suor e continuei. Talvez porque me preocupo com a sua solidão. Esperei uma resposta que não veio. Nada de novo, e assim recolho o cágado ao escuro do frio, digerir cansaços. Prazo não tem, diria o oráculo, mas há de haver um tempo, e o tempo cumprido excede a intenção, mina a vontade, arruina o querer. Moral da história,
O tempo em curso agora, a escolha, a escala, a escassa margem de algum porto de abrigo, liquidou os rumos, sumiu os prazos, anulou as apostas. E quando acorda e vai, não é magrinho refazer memórias, nem nada lembra já. O que o calor acorda é só o sangue que se engrossou do que dormiu. Esqueceu.